E aí, galera do sétimo ano, professor Jairo chegando para mais uma aula. Espero que você e sua família estejam bem. Nós estamos bem. Em breve estaremos juntos. Enquanto não chega esse momento, nós estamos aqui em nossos encontros online e os nossos encontros também com o Google Meet. Bom, dando continuidade à nossa aula, nós vamos hoje para dois momentos. No primeiro momento, nós vamos falar um pouco sobre a atividade que eu passei para casa, o texto que eu pedi para que vocês fizessem leitura, e nós iremos dar um momento ápice, digamos assim, da nossa aula de hoje, que é falar sobre o Don Quixote. Então, nós vamos falar um pouquinho. Na nossa aula online, falei sobre esse assunto, mas nós vamos agora trazendo como um reforço para que você possa entender. Então, vamos lá para a nossa aula. Tá? Bom, dentro da leitura existia o seguinte: em grupo pesquisa a história de alguns vídeos com a apresentação de um balé, de repertório como Gisele, Lago do Cisne, Copélia, entre outros. Escolha uma cena do balé pesquisado e monta a coreografia. Essa ideia seria uma ideia que nós teríamos para fazer, mas não é possível, tá? Nós estarmos realizando isso, então nós vamos deixar. Então, nós iremos deixar para um outro momento, tá? Quem sabe nós teremos a oportunidade para que possamos estar juntos para realizarmos essas atividades, tá? Bem, o mais interessante, quando nós falamos sobre o balé de repertório, é lembrar que eu falei no último encontro que o balé de repertório é justamente essa proposta, né? Traz essa proposta de termos apresentações que não necessitam de uma fala, mas que ali a gente consegue perceber que é uma apresentação que está designada a falar sobre Lago do Cisne ou entre outros temas. Então, aqui a ideia era justamente para que eu e você pudéssemos estarmos apresentando, trazendo de fato essa apresentação para a nossa sala de aula. Não é possível, mas a gente fica por aqui acreditando que será possível em breve. Bom, para casa eu pedi para que vocês pesquisassem, fizessem uma pesquisa sobre a história do balé, né? Espero que vocês tenham realizado essa pesquisa, tá? E aí a pesquisa era justamente para que vocês trouxessem informações importantes sobre o balé. Tá? E uma delas é a seguinte, dizia o seguinte, o balé, que nasce na França, é um estilo de dança que originou-se nas cortes da Itália renascentista durante o século XV e que se desenvolveu ainda mais na Inglaterra, Rússia, França, como uma forma de dança, né? De concerto. Então, você tem aí, trazendo, né, essas definições, que o balé, ele vem do francês, a palavra, e ele vai se originar nas cortes da Itália, tá? Com uma forma de dança de concerto. As primeiras apresentações diante da plateia eram feitas com o público sentado em camadas ou galerias dispostas em três lados da pista de dança. São realizadas com acompanhamento de música. Essas músicas são músicas que a gente consegue compreender, tá? E no texto, na pesquisa, a gente vai vendo que essas músicas são músicas clássicas. Então, você era para estar fazendo, né, assim, essa pesquisa e apresentando os principais pontos dentro do que é o balé. Então, nós vamos dar sequência. Aqui a gente começa também para falar de alguns espetáculos. E aqui diz, fala sobre o quebra-nozes. Aqui ele é pedindo para que você fizesse uma atividade. Tá? Nós vamos dar sequência. E nós vamos passar agora para entender um pouco sobre Don Quixote. Bom, Don Quixote. Don Quixote de La Mancha está entre os personagens que inspiraram vários tipos de dança. No balé, por exemplo, a obra de Miguel Cervantes estreou em 1869. Percebam as datas, tá? Que é justamente para que a gente consiga compreender o período histórico e cultural em que os grandes nomes contribuíram para que surgissem os grandes espetáculos. Então, 1869. Isso foi no Teatro Imperial de Bolshoi, em Moscou, tá? Com a coreografia do francês Marius Petipa. O balé reconta a história do pequeno fidalgo
castelhano, que ficou louco depois de ler muitos romances de cavalaria e saiu buscando aventuras com seu fiel escudeiro Sancho Panza. Este com um pouco mais de consciência da realidade. Muitas adaptações da história já foram criadas usando diversas linguagens artísticas. O que chama a atenção é adaptações da história e o uso de diversas linguagens artísticas. Então, aqui nós temos justamente uma ideia, né? Justamente uma arte que foi apresentada no ano de 1869 e que trouxe essa ideia, né, do Don Quixote, né, que é está entre os personagens com inspiração para vários tipos de dança, inclusive aqui principalmente fala sobre o balé. Então aqui do lado a gente tem a imagem, né, dos dois, Don Quixote de La Mancha e Sancho Panza. Então o texto vai justamente falar sobre isso, né? Então é interessante que a gente perceba que o texto ele vai sendo adaptado conforme as necessidades, né? A gente tem aí conforme as necessidades nós vamos vendo as adaptações. E essas adaptações, elas são importantes justamente para que os vários segmentos possam apreciar essas obras. A criança, o adolescente, o jovem, o adulto, para que eles possam conhecer um pouco dessa literatura, né? Um pouco dessa arte, um pouco dessa cultura. Bom, primeiro que nós falamos aqui, o Don Quixote, você está vendo a imagem, e o segundo que nós vamos falar agora é um grande clássico que é Romeu e Julieta. Então, esse clássico, ele precisa ser visto, sim, por adolescentes, por jovens e por adultos. Aqui vai contar a história, a trágica história de Romeu e Julieta, né, que foi escrita por William Shakespeare. Teve seu balé criado pelo russo Sergei em 1935. Então, olha o ano, né, em que essas produções começaram a surgir. Na primeira versão, Sergei fez uma surpresa muito desagradável para o público. Ele vai lá, aqui está uma imagem, Romeu e Julieta, e aqui o texto vai dizer que ele fez uma surpresa que não foi agradável. O que é que ele fez? Ele fez, justamente, mudou o final da história, né? Ele tirou aquele final que é tradicional e mudou. Deixou o casal vivo e feliz para sempre. E a produção foi suspensa. Olha o impacto que essa história, que essa literatura Romeu e Julieta traz para a sociedade, né? Ele tentou lá, né, mudar a história, mas aí, de fato, a população não aceitou, né? Não gostou da ideia e assim o seu espetáculo ele foi cancelado. Por que nós estamos estudando isso, professor? Porque nós estamos falando sobre o balé de repertório. E quando nós falamos sobre o balé de repertório, é interessante que eu e você possamos conhecer sobre esses espetáculos que são apresentados através desse balé, que é o balé de repertório. E o que é o balé de repertório? Mais uma vez, o balé de repertório é um tipo de dança que conta a história por meio de movimentos dançados. Ou seja, ele geralmente é composto de um grande número de bailarinos, tá, gente? E essa forma de dança, ela vai apresentar diversas coreografias, é importante lembrar, e que complementam, tá? Contando a mesma história. Ou seja, com esse número maior de balé, eles vão contando essa história sem ter a necessidade do diálogo. Então, nós temos aí. Bem, depois que a produção foi suspensa, tá? Na primeira versão do russo, tá? Ele criou toda a estrutura para apresentação. Outra superprodução vai surgir em 1940, tá? Nós estamos falando de quê? Duas produções, uma 1935 e outra 1940, nós estamos falando de Romeu e Julieta. Dessa vez, o fiel ao trágico desfecho dos protagonistas. A obra estreou no balé de Kirov, em Leningrado, atual São Petersburgo, na Rússia. Depois disso, inúmeras foram as apresentações dessa história em diversos tipos de dança e arte. O mais interessante do Don Quixote, Romeu e Julieta, e o próximo que nós vamos já falar um pouco sobre Quebra-Nozes, é que todas essas histórias, elas vão
está aberta para que o balé possa explorar. Então, sem necessidade de uma fala específica, somente a dança e o movimento, com um número grande de bailarinos, você consegue trazer ao palco essas grandes expressividades. E que hoje precisa, sim, dar continuidade, o balé de repertório precisa dar continuidade, e essa continuidade ela é importante para que a cultura ela possa dar sequência, para que os nossos filhos e os futuros filhos dos filhos possam conhecer sobre o balé, sobre a história dessa arte e conhecer o balé de repertório. Então, nós temos o primeiro, voltando só para lembrar, relembrar você, que é o Dom Quixote, e o segundo, Romeu e Julieta. Já no terceiro, nós temos o grande O Quebra-Nozes, um espetáculo fantástico, tá? O Quebra-Nozes realizado pela Escola Superior de Música e Dança em 2011. Aqui é uma escola de dança, para que a gente tenha uma noção, uma ideia sobre a performance. Lembra que eu falei que o balé ele vai exigir das pessoas atenção, a concentração, dedicação. Então, são algumas das palavras que são utilizadas justamente para que esse processo aconteça. Um dos mais populares espetáculos baseado na literatura é O Quebra-Nozes. Sucesso também entre as crianças, não só pelo tema infantil, como também pelo caráter lúdico da história. Olha que interessante! Aqui nós temos o tão falado Quebra-Nozes, que é um sonho para muitos bailarinos. Ele vai trazer uma perspectiva dentro da proposta literária, uma ideia com caráter lúdico, ou seja, um espetáculo que vai trazer uma facilidade de compreensão. Vai estar ali presente a ludicidade, né? O brincar vai estar presente ali. É um espetáculo onde você não se cansa. Então, é isso que o texto está dizendo. Então, vamos lá. Pelo caráter lúdico da história e de seus personagens. Um clássico de 1892. Professor, por que você está dando destaque a essas datas, né? Primeiro, você fez um destaque aí em Dom Quixote, 1869. Depois, você fez mais dois destaques em Romeu e Julieta, 1935. E depois, em Romeu e Julieta, 1940. E agora, você traz mais um clássico que é de 1892. Por quê? A importância da história associada à arte e à cultura. Não existe possibilidade da história não estar associada a esses elementos. Eles vão estar juntos. Por quê? Porque a cultura e a arte dependem da história, para que as próximas gerações possam conhecer sobre essa evolução da dança. Então, até os dias de hoje, o balé ele é uma peça fundamental dentro da dança. Bom, isso acontece, esse clássico de 1892, né? E esse balé é o resultado da coreografia de Marius Petipa e Levi Ivanov, musicada por Tchaikovsky, tá? Se você for para o teatro, você vai conseguir compreender um pouco sobre a experiência de Tchaikovsky, tá bom? Continuando nossa aula com outras informações, falando ainda sobre o grande espetáculo O Quebra-Nozes, tá? A história vem do livro Quebra-Nozes e o Rei dos Camundongos e de E.T.A. Hoffmann, uma trama natalina que a menina Marie recebe de presente um padrinho boneco Quebra-Nozes e que ele ganha vida. Para a montagem do balé, a história foi resumida em dois atos e o espetáculo consolidou-se como uma tradição comemorativa em diversos lugares do mundo. Então, você consegue perceber que esse espetáculo ele está presente em diversos campos, em diversas localidades, em diversos teatros, tá? Bom, dando continuidade aqui ao nosso encontro, nós estamos falando sobre alguns espetáculos, sobre alguns clássicos, e é interessante que você possamos estar atento, tá? Então, La Sylphide foi em 1832 que estreou o primeiro balé de repertório considerado romântico, tá? De Taglioni. O enredo conta a história de um ser alado, a Sylphide,
que se apaixona por um mortal, James, atraindo justamente durante a sua festa de noivado com Efe para uma floresta. Madg, uma bruxa que havia sido expulsa da festa pelo próprio James, vinga-se efetivando-se um chalé que oferece um chale que oferece ao rapaz, desculpe, dizendo-lhe que ao ser envolvido pelo chale, a Sylphid perderia suas asas e se deixaria prender definitivamente. O que James conhecia é que a vida dela residia nas asinhas, assim que as perde, perde também a vida. Nesse momento, desesperado, o noivo vê sua pretendida cansada de esperá-lo e passar com outro, continuando alegremente sua vida. Então você está vendo aí outros espetáculos que estão associados a essa ideia tão bacana, né, que é a ideia do balé de repertório. Nesses balés eram usadas saias mais longas de tule com enfeites floridos, lembrando os usados por moças do campo. O tutu romântico, idealizado por Eugênio Lano, de musselina branca e semitransparente, passou a fazer parte dos figurinos para balé dessa época. Então, não podemos deixar de falar no figurino, né? Que o figurino ele é algo de grande importância, tá? E aqui falo um pouco sobre o tutu romântico, tá? Que é um tutu romântico fino, tá? Então, vai falar do comprimento, vai falar todo o contexto. Bem, o próximo que nós temos aqui vai falar sobre Gisele. Entre a obra de Lafitte, é a obra-prima desse período, Gisele. Passaram-se 9 anos, Gisele é a obra que sintetiza todas as aspirações românticas, tanto na história como nos recursos técnicos e dramáticos. Vários nomes importantes da época participaram dessa obra. Gautier foi idealizador, Carlota Gris e Lucien Petipa, as estrelas do balé, entre outros, estiveram presentes dentro desse contexto que é o Gisele. Tá? O que é que fala o Gisele, para a gente poder compreender? O primeiro ato do balé se passa numa aldeia de Reno, na Idade Média. Gisele é uma jovem camponesa, ingênua e frágil, que se deixa seduzir por Albrecht, nobre disfarçado de aldeão. Hilarion, caçador da aldeia, apaixonado por Gisele, descobre toda a trama e desmascara Albrecht. A jovem não resiste à decepção e se sucumbe vitimada pelo amor traído e pela fragilidade física e emocional. No segundo ato, tem lugar num cemitério à meia-noite. Nessa hora, as Willis, almas de jovens que traídas por seus pretendentes, morreram virgem às vésperas do seu casamento, tornam-se poderosas vingativas ao encontrar um homem, tá? Fazendo dançar até a morte. E por aí a gente vai compreendendo, são vários espetáculos e que eu trouxe aqui o nome de alguns para que você pudesse compreender um pouco sobre essa ideia, né, dessa dança, né, para que você pudesse ter esse conhecimento, tá certo? Nós vamos ficando por aqui, até o próximo encontro, nós iremos falar muito mais sobre a dança. Valeu!